Oi, gente, tudo bem com vocês? Eu estou aqui com a minha mãe. Oi, pessoal. Nós vamos jogar o que, mãe? O impostor. Ou Among Us. Acho que é assim que fala, porque tem vários jeitos de falar. E nós vamos com um desafio. A gente não pode falar no chat. A gente não vai poder falar nada no chat. Se a gente reportar, a gente não vai poder falar nada. Nada. Então já deixa o like, se inscreve no canal, aperta e compartilha com seus amigos. Então E bora eu sou lá. aqui uma inocente. Eu também. Eu tô fazendo minhas tasks. Eu tô fazendo minhas tasks também. E não vai poder falar nada. Eita! Morri! Já? Nossa! Ai, gente, não vai poder falar. Nossa! A gente não vai poder falar no chat. Eu não posso falar mesmo, né? Agora eles são fantasmas. Eu não Não, posso mas falar. o outro ali viu. Só se os dois são impostores, estão juntos os dois, então. Quem? Ou, sei, não posso falar. Mas, se não o menino viu, ele matou na frente. Menino, sei lá o que era. Tem Cor, a cor. coisa ali. Não. Meteoros tava. Ah, não. O menino que viu saiu. Eu tava lendo terremotos, meteoros. Vocês viram E só agora, ouvindo. filha, você não vai poder falar nada. Nada, nem quem, nem onde eu vi. Sai. Perdão, me Kika. Bora fazer isso. Eu chamo tem Skull e agora? Vou dar skip. Eu não tenho Skull. Ô, Nath, volta logo. Agora não dá pra falar. Não. Bora fazer isso. Volta. Espera que eu tenho Skull. Volta. Em lobinho. Vai, Lobinha e Nath, votem logo. Nobru teve. Ai, Jesus, Nobru teve, tá jogando. Ai, minha mão. Isso é o cabelo. E o cabelo também. Ai, Deus. Ai, gente, não vai poder falar nada. Mano, que ok, nada. Nath, vai, menina. Não, vai esperar uns 80 segundos. Vou estar no último segundo. O frito morreu, a mamãe morreu. O frango ficou sem o frito. Aham. Então agora eu sou só um frango. Ô, Nath aí, ó, Natasha. Deve ser Natasha. Natália. Vou chamar ela de Natália. Por que o Roxo botou nela? Eles vão votar em mim, eles vão me quicar. Eu vou sair. Tô suspeitando no amarelo. Por quê? Porque eu tenho. Eu vou continuar as minhas tasks, né, pessoal? Já que eu Eu posso fazer meteoro, Lobinho, eu tenho meteoro. Bora fazer as tasks. Eu não posso falar agora. Ah, não. Que eu sou meteoro. menina, né? Bora. Gente, eu não sou boa nesse da meteoro aqui no PC. Ela viu? Nem vem me falar que sou eu. Ela viu que não sou eu. Daí veio e pá, mata ela. Nobru, não vou falar com esse Nobru aí, não. Não fique com ninguém. Não podemos confiar em ninguém. Nem na Lobinha. Acho que ela fez o meteoro. Eu tô fazendo as minhas tasks. Bem boas. Nossa, mas tem bastante task, hein? Ai, gente, sou muito ruim nisso. Ai! Morreu? Não, eu sou muito ruim nisso. Não vou ficar com o Nobru aqui. Eu não vou ficar com esse Nobru aí, não. Não quero morrer já de primeira. Oxe, eles vão matar. Eita! Ai, não posso falar quem? Você viu? Não. A Lobinha sabe que não sou eu. Nem vem Lobinha me falar que sou eu. O Roxo não tava. Roxo. O Roxo é o que tava mais longe. Foi você, Roxo, então. Um matador.
Roxo, roxo. Eu vou botar no roxo. Suspeito do Luciano. Luciano. Roxo. Ai, meu Deus, agora os dois. Se não for um, é outro. O problema é que se você tirar um agora, ele A só lobinha mata não mais é. Lobinha, você Não. saiu. Não. Não é o roxo. um. Não, é o roxo. Ó, a diferença uma É. vírgula. É o roxo. Ai, meu Deus. Mas ele tava junto comigo. Meu. Mas ele chegou assim. Era Era o roxo! Era o roxo! Ganhamos. Ganhamos! Aê! Então vamos começar, pessoal. Então bora lá, gente. Dá pra comprar nome de pastel. Eu aqui sou uma bela de uma... Não sei. Suspeito, mãe. Tô falando que eu sou inocente. É uma bela de uma inocente. Ai, eu vim fazer... Ai, meu Deus. Eu vim fazer teste aqui. Eu também. Opa, eu não tenho teste aqui hoje. Graças a Deus. Eu não tenho coisa pra me provar. Sai, hack. Hack tá vindo aqui, ó. Nossa, mãe, mas ele é hack mesmo, mãe? Ele apareceu do nada aqui. Mãe. O que dá pra ver? Eita! Moça! Minha nossa, ai meu Deus. Eu não Te mataram? Não, eu reportei. Minha nossa. Você que... Não. Eu não posso falar. Gente, eu esqueci. Eu fui pra navegação e encontrei um corpinho lá na navegação. Ai, ai, ai. Oh, Deus. Vamos, meu gente. Eu não posso falar nada, minha gente. Eu vou dar skip, né? Skipa, filha, skipa. Eu? Claro, né? Não vai querer votar em mim. Só vamos skipar. E cruzar o dedinho. Gente. Que é... Nath. É pra votar, É pra votar em em quem? quem? Ninguém. Eu não vi ninguém. Eu já encontrei o corpinho. Ai, gente. Não, porque eu fui pro lado errado. Não sei. Tu tinha que reportar. Bota skip. Meu Deus, dois Votaram em votaram em você. mim. Oxi. Não reporte mais, mãe. Nossa, mãe. Mas não, o problema é que se você passar e alguém ver você saindo do corpinho, eles vão falar que é você. Que É. você matou. Você tava fugindo e não quis reportar. Eu não tenho asteroide. Eu tenho lixo. Ah, esse asteroide é demorado. Aqui, ó. Sigam-me, eu quero mostrar que não sou eu. A Nicole saiu. Bora, minha gente. Eu não posso fechar Teu- corpo. Ô, Pingo, você que tava ali? Era. Alguém quer ver eu fazendo lixo? Não. Ah, você não pode, né? Você não vai saber. Ai, gente. Ô, você só me segue. Aqui, Ah, eu ó. tenho que voltar pra cá. Poxa, ninguém me segue, gente. Agora ninguém vai seguir mesmo. Pra você matar? Ah, brincadeira! Me mataram? Brincadeira! Me Mais mataram? um corpinho! Você não. Nas câmeras. Não sou eu juro. Eu fui fazer a minha última teste. É o frito. Não sou eu, gente. Não. Skip. Não sou o frito. Não é o frito. Mãe, desculpa, eu vou ter que votar, senão eles vão pensar. Não! Mãe. Não.
não. Mas eu vou ter que Poxa, votar em que você. azarada! Mas eu vou ter que votar em você. Eles vão pensar que vai ser eu. Não, era a minha última task. Minha última. Se não for frito, é você. Beleza. Ai, gente. Ó, daí vai ser o rosa, mãe. O frango fricou sem o frito de novo. Não! Eu não posso usar outro corpinho. Eu não posso achar um corpinho. Se nem torceu, ó, frito não era o impostor. Então é o Tadinho, rosa. Frito, coitadinho. Me sigam, me sigam. Poxa. Olha, eu tava terminando. Ó, ganharam. Era Night no Bru. Então, gente, espero que tenham gostado do vídeo. Um beijo e tchau! Tchau, pessoal.